Recentemente foi anunciado o ator que vai interpretar o novo Super-Homem nos cinemas em 2025, dirigido pelo James Gunn. Mas 10 anos atrás, lá em 2013, o Henry Cavill interpretou o Homem de Aço. E eu sei que você tava lá do meu lado, eu sei que você viu esse filme na época, porque fez um bafafá geral, porque era o início do Snyderverse, era o início da Liga da Justiça, era o início do DCU, era o início de muita coisa que infelizmente não deu certo. Tô aqui pra falar com vocês sobre os 10 anos do Homem de Aço. E aí, meus amigos decenautas, eu sou o Gabriel Amora, vamos aqui falar sobre 10 anos do Homem de Aço. E você não precisa ser o Super-Homem pra se inscrever e dar like, tá certo? Basta você ser um terráqueo. Por favor, dá essa moral aí pra gente começar a conversar sobre esse filme aí que tá completando uma década. Putz. É muito louco falar sobre isso, porque 10 anos a gente piscou e aconteceu, né? Eu mesmo vi esse filme duas vezes e nas duas vezes eu fui acompanhado com a minha mãe. Porque ela gostou muito, ela achou o Henry Cavill tão bonito que ela pensava que ele tinha sido criado digitalmente. Os absurdos, né? Como você já deve ter visto isso no título do vídeo, eu não sou o maior fã dessa obra, mas tem muito mérito. Pra começar pelo cast, sabe? O Henry Cavill, ele é gigantesco, é aquela montanha, mas ele é muito bonito, ele é muito carismático e ele cabe perfeitamente como Super-Homem. O figurino que ele usa, apesar de não usar a cueca por cima da calça, combina muito bem com aquele realismo que eles queriam aplicar na época, né? Porque naquela época eram os filmes realistas. Consequência da trilogia do Nolan, que começou lá em 2005 com Batman Begins e terminou lá no Cavaleiro das Trevas Ressurge de 2012, um ano depois do Homem de Aço, o Nolan deu o argumento desse filme, ele escreveu o roteiro junto com o Zack Snyder e o David Goyer, e eles queriam aplicar, tipo, e se o Super-Homem existisse no mundo real? Eu sei voar. Notícia de última hora. Super-Homem. Morreu. Não conseguiu voar. Nós temos o vilão do Michael Shannon, gosto muito desse ator. Se você já viu A Forma da Água, Animais Noturnos, o cara entrega tudo, ele aparece com aquela vestimenta de militar, ele tem um argumento militar, ele é um personagem completamente militarizado, que ele quer trazer Krypton, que foi o planeta dele destruído, né, que é o planeta do Superman também, pra Terra, e ele tem esse argumento que você acaba se convencendo, você se coloca sendo um queixo, putz, será que eu concordo com esse cara? Então é isso, gente. Tem umas camadas nesse personagem, no General Zod, que é muito melhor do que o General Zod lá dos anos 80, do Super-Homem do Christopher Reeve. E é melhor do que mais da metade dos vilões do universo Marvel, por exemplo, e do universo de super-herói de modo geral. É um cara que só quer ter a casa dele, quer construir uma família, quer cuidar das pessoas que ele ama. Putz, é um motivo super plausível. O problema são os métodos dele. E o Michael Shannon acerta, assim, na mosca, com aquela presença, ele chega, tipo, putz, eu não preciso dessa armadura pra desafiar você. Treinei minha vida inteira para aprimorar meus sentidos. Onde você treinou? Numa fazenda? O problema do filme, gente, é o roteiro. É o texto, eu acho ele muito explicadinho, sabe? Assim, eu gostei muito do filme, da experiência naquela época, em 2013, a turma do meu lado, todo mundo torcendo, a minha mãe é apaixonada pelo Henry Cavill. Eu saí do cinema e comecei a pensar. Tipo, eles explicam o que é o S no peito do cara. O que esse S significa? Safado. Aí tem um personagem que é um cientista. Ele para o filme e explica. Não, a gente, esses caras aqui vieram de Krypton e a gente só vai derrotar eles se a gente fizer isso. Não, porque vamos lá do ponto A pro ponto B, isso aqui. Cinema, na teoria mesmo, é mostre, não diga. Me mostre o que é que eu preciso saber. Me mostre o que é que eu preciso entender sobre esse universo. E sem falar do simbolismo, que beleza, faz parte. O Super-Homem, ele é o cara messiânico que foi enviado por um deus para salvar a humanidade. Ele é traído pela humanidade, é sacrificado, etc, etc, etc. Blá, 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 blá. Mas acontece que o Zack Snyder, ele prega isso de uma forma que é tão repetitiva, é tão exaustiva, não. Porque o Super-Homem tem que sempre estar com os braços abertos, como se ele estivesse simbolizando ali o homem crucificado. Mas ele faz isso várias vezes. Eu acho que esse é o grande problema do filme, ele se excede muito. É muita porradaria, é muito simbolismo cristão, é muito tesão pela violência, é outro problema do texto, porque eu até entendo a crítica que eles estão fazendo ali ao 11 de setembro, né, que é o cara que vem de outra terra e destrói tudo nos Estados Unidos. Beleza, faz até sentido. Mas, pelo amor de Deus, o Clark Kent, o Henry Cavill bonitão, dá uns beijos na Amy Adams e tudo atrás deles pegando fogo, dali não é só tosco e mal feito. Eu acho, assim, nitidamente antiético. Tem uma cena, assim, um OBS pra você lembrar. O Zod, ele pega um caminhão provavelmente cheio de gasolina e joga assim no Super-Homem.
Superman é um super-homem, ele podia pegar esse caminhão e levantar e voar pro espaço, colocar no deserto, fazer qualquer coisa, sabe? Transformar o caminhão num chiclete, se ele quisesse. Ele pula, gente, e o caminhão passa e explode, demole um prédio e morre muitas pessoas. E aí o Zod joga ele pro espaço, o pau come feroz no espaço, uma violência, assim, eles quebram até o satélite lá do Bruce Wayne, lá do Batman, né? E eles voltam pra Terra, eles voltam justamente pros Estados Unidos e eles caem em Metrópolis, assim, uns 20 metros de distância da Lois Lane. Cara, que é isso? Falta aí um pouco de inspiração, né? O planeta Terra inteiro e eles caem exatamente onde eles tinham saído, nos pés da Enyadas. Assim, com 40, 50 minutos de filme, tem uma cena clichê que o Clark Kent leva lá o puxão de orelha do pai dele, né? Um tornado aparece lá, destrói tudo, desmóvel. Jonathan Kent sabe que ele é capaz de salvá-lo e ele faz isso aqui: não me salva, é uma escolha minha, eu quero me sacrificar pelo bem maior, pelo bem comum da comunidade, não sei o que, tá tudo sob controle. E o Kal-El, o super-homem, tudo bem que o menino devia ter seus 22 anos ali, que 22 anos a gente faz besteira mesmo, mas ele é um super-homem. Ele é um super-homem, ele devia ter salvo o pai dele. Não interessa se estava na frente de todo mundo, se o pai dele eventualmente ia ficar chateado. Eles podiam se resolver ali rapidamente, o Kal-El voava, pegava o cara, eles iam pra uma mesa de bairro. Ah, desculpa, eu salvei você, meu pai, eu te amo, vamos fazer o quê e tal. É, beleza, eu queria muito pra você sacrificar na frente de todo mundo, mas que bom que você me salvou, né? Vamos aqui conversar e tal. Tava tudo certo. Qual a necessidade do cara levantar a mão e o super-homem não salvá-lo? O moleque lá com 12, 13 anos... Putz, espera aí, é um pouco absurdo. O moleque com 12, 13 anos, o ônibus cai, o ônibus escolar cai no rio, tá morrendo todo mundo, tá trancado, todo mundo morrendo afogado, o Kal-El, o Clark, né, sai, salva todo mundo, e a população fica em choque, vão lá punir o Jonathan e a Martha Kent, dizendo que, tipo, peraí, reclamar com, não, porque o seu filho, ele é anormal, ele é um mutante, ele é estranho, ele tem poderes de outra realidade, não sei o que. Aí sai o Jonathan Kent, interpretado pelo Kevin Costner, pelo amor de Deus, Kevin Costner, belíssimo ator, talentosíssimo, sai e vai falar com o moleque de 12 anos, o moleque tá lá chorando, escutando Radiohead, putz, eu não devia ter salvado aquela molecada, e o pai dele, é isso mesmo, devia ter deixado todo mundo morrer. Cara, eu fico imaginando assim, tipo, na minha época, quando eu tinha meus 12 anos, eu fui assistir o Homem-Aranha 2, pra mim heroísmo é isso, sabe? Eu sempre vou citar esse exemplo. O Tobey Maguire lá, ele tá se partindo ao meio, salvando a galera, o trem lá, rasgando, e ele sem a máscara, isso pra mim é heroísmo. Ele coloca o bem da comunidade acima do bem próprio. E o Clark Kent recebe o Clark Kent, que é o ícone dos super-heróis, é o primeiro super-herói, a marca do heroísmo, da esperança norte-americana. Ele devia deixar a molecada morrer? Enfim, gente, eu tô cansado, sabe? Eu tô lembrando desse filme, 10 anos de chateação, de mágoa, e é uma pena, porque o filme começou assim com o pé errado. Mas a questão não é nem essa, não. Eu gosto do Super-Homem, sabe? Eu gosto muito do personagem. Eu tô muito ansioso pelo trabalho que o James Gunn vai fazer e vai nos mostrar em 2025. O Christopher Reeve, de algum canto, lá em cima, tá abençoando esse filme. Ele não abençoou a existência do Homem de Aço, mas ele vai abençoar esse filme em 2025. Gosto muito do personagem, gosto muito do núcleo. Eu gosto tanto do núcleo que eu sinto falta, por exemplo, do Jimmy Olsen. Eu sinto falta, por exemplo... Como é o nome da menina de Smallville que... Lana Lane. Cadê a Lana Lane no Homem de Aço? Quero indicar pra vocês aqui o grande desastre do Superman. O James Gunn até falou que vai se basear nesse quadrinho, né? Lindo, um dia a gente fala sobre esse quadrinho quando chegar mais perto do filme. Vale ouro, leiam esse quadrinho. Assistam o Super-Homem do Christopher Reeve, lá dos anos 70, com a trilha sonora do John Williams, aquele figurino maravilhoso. Inclusive, falando de heroísmo, no final desse filme, spoiler, um filme dos anos 70, beleza. O Super-Homem perde a Lois Lane, o amor da vida dele nos braços dele. O que foi que aconteceu? Eu perdi o amor da minha vida, Lois Lane. Tá lá beijando a mulher, a pobre da miserável. O que é que ele faz? Ele sai da Terra, dá várias voltas no globo, volta no tempo. Eles inventaram um poder que o Super-Homem não era nem capaz e funciona no filme. Ele volta no tempo pra salvar todo mundo, salvar a Lois Lane e dá aquela música belíssima do Gilberto Gil, que eu lembrei agora, o Super-Homem, o homem que mudou a realidade do tempo por causa da mulher. Isso pra mim é heroísmo. Parando pra refletir, o maior mérito do Homem de Aço, e ele tem grandes méritos, mas o maior deles é ter feito o Super-Homem de 2006, do Bryan Singer, ficar bom. Enfim, eu tô falando demais aqui, eu tô quase na terapia. Comenta aqui se você gosta desse filme e pode justificar também essa minha opinião, tô muito ansioso pra saber a sua.
Aproveita depois de comentar, dá aquele like, ou então dá o dislike também pra saber se eu tô falando besteira ou não. E é isso, tamo junto, super-homem, vai dar certo 2025. Vida longa e próspera e até a próxima.